gente que não sabe decidir se ele volta pro Egito ou se deve prosseguir. Ele já sabe que a caminhada é longa, Canaã é terra boa, vale a pena possuir. Ele já sabe que de dia tem a nuvem, que de noite tem a tocha para o crente se guiar. Crente Raimundo, não se envolva com o mundo, deixa o pecado maldito, deixa o Egito pra lá. Crente Raimundo, pé na igreja, pé no mundo, no cinema, no teatro e no culto de oração. Ele não sabe se volta pro Egito ou se fica na igreja caminhando pra Sião. Crente Raimundo, pé na igreja, pé no mundo, no cinema, no teatro e no culto de oração. Ele não sabe se volta pro Egito ou se fica na igreja caminhando pra Sião. Tem muita gente que ainda não se conforma para a vida de outrora, tem desejo de voltar. Não se esquece dos balinhos, das piadas e das altas madrugadas, levando a vida a pecar. Não se esquece da cachaça, do uísque, jogatina, chocarrice, coisa que no mundo há. Crente Raimundo, não se envolva com o mundo, no Egito tem bolota, na igreja tem maná. Crente Raimundo, pé na igreja, pé no mundo, no cinema, no teatro e no culto de oração. Ele não sabe se volta pro Egito ou se fica na igreja caminhando pra Sião. Crente Raimundo, pé na igreja, pé no mundo, no cinema, no teatro e no culto de oração. Ele não sabe se volta pro Egito ou se fica na igreja caminhando pra Sião. Agora que você conhece o meigo nazareno, revolto se tornou sereno e a sua vida mudou pra melhor. Agora não és mais escravo, já tens liberdade, tuas harmonia e felicidade, porque Jesus Cristo entrou no seu lar. Agora não é mais preciso ir a Juazeiro, adorar boneco, nem gastar dinheiro, pagando promessa para melhorar. Agora não é mais preciso ir atrás da Cida, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar. Não é necessário consultar os guias, nem fazer despacho de noite e de dia, nem bater zabumba para Satanás. Não é preciso carregar o boneco gordinho para trazer sorte e abrir o caminho, já tem Jesus Cristo na vida e no lar. Não é preciso romaria para Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da Cida, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar. Maria, pra Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da Cida, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar.